10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Agora. Dessa loja do cofre e embora, porque vai ter um item que não volta a bilhão. A gente tem que roubar algum lugar, porque a gente precisa de dinheiro, nós somos muito pobres. É. Tem uma empresa aqui, vamos tentar roubá-la. Vamos virar pilantra. Vou ver se tem alguém aqui, vamos chegar devagarinho. Isso é um assalto, passa o dinheiro, passa o dinheiro. Uai, peraí, eu já volto. Nossa, que barulho é esse? E agora?